É um canal. Oferecimento Paulista, tradição de qualidade. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riqueza, de crenças, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, cantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar, a beleza de ser natural, esse é o Vale Rural. Bom dia, começa agora o Vale Rural, neste sábado com mais um especial da Fapisa para você. Neste ano, a feira bateu o recorde de público, recebendo mais de 600 mil pessoas. O Vale Rural mostra hoje as finais dos julgamentos de bovinos e equinos, o resultado do torneio leiteiro, os leilões da feira com José Ailton Púpio, a missa campal no domingo. Uma reportagem especial com os bastidores do rodeio e ainda os destaques e a agenda rural. Bom programa! O puro sangue árabe é o cavalo que deu origem a todas as raças. As características mais marcantes da raça são a robustez e a beleza. Na 13ª Fapisa, estiveram participando da exposição e julgamento 95 animais, a maioria vindos dos estados de São Paulo e Rio de Janeiro. O rebanho brasileiro está classificado em terceiro lugar, ficando atrás apenas dos Estados Unidos em primeiro e Canadá em segundo. Como está a representação do árabe este ano na Fapisa? O árabe vem todo ano com uma boa representação dentro da exposição da Fapisa. Esse ano nós aumentamos o número de cavalos aproximadamente para 85, com animais de grande categoria, com condições de disputar a exposição nacional no final do ano em São Paulo. Como está a representatividade do árabe hoje na região? O cavalo árabe na região, acredito que não seja a raça mais numerosa, mas existe um grande potencial em função das provas de enduro, provas de hipismo rural e hipismo clássico, onde o árabe tem ganho várias provas e uma boa aceitação, e até animais mesmo para julgamento, exposição, com alguns aras espalhados aqui para o Vale do Paraíba e divisa do Rio de Janeiro também. Além de ser submetido a julgamentos comum a todas as raças, o cavalo árabe também é submetido a provas específicas, como esta que está sendo realizada agora, que serve para analisar todos os seus andamentos. O grande campeão foi Adventure Aladdin, de José Silvestre Viana Igreja, de Penápolis, São Paulo. E a grande campeã, Sasha Victory, WN, de Wilson Nicolau, de Caçapava. No segundo ano de participação na Fapisa, os criadores do cavalo Campolina trouxeram de várias regiões do estado 26 animais para exposição e julgamento. A raça praticamente está chegando ao Vale do Paraíba, mas a expectativa é de crescimento do número de criadores interessados. O Luiz Roberto é presidente da Sociedade Paulista do Cavalo Campolina e o primeiro criador da raça aqui no Vale do Paraíba. Luiz Roberto, como é que você vê o desenvolvimento da raça aqui na nossa região? Bom, nós estamos procurando trazer o Campolina para o Vale do Paraíba. Nós fizemos recentemente uma associação com o professor Adalto Toledo e nós vamos transformar o centro de treinamento dele no centro de treinamento do Campolina. O nome do centro vai ser CICAMP, Centro de Integração do Campolina de São Paulo. É administrado em conjunto pelo professor Toledo e a Sociedade Paulista. E nós procuramos, no centro, nós vamos começar a mostrar o cavalo Campolina para o Vale do Paraíba. O grande campeão da raça foi Gênesis RDF e a grande campeã, Amêndoa do Reps. Ambos do criador Josué Rodrigues de São Paulo. Qual é a principal característica, a principal vantagem que o senhor vê para o criador nessa raça? Bom, a raça Campolina difere de todas as raças de equinos, notadamente que são criadas aqui no Vale do Paraíba. E nós dizemos num refrão da Associação Campolina, que
que o cavalo Campolina é o grande machador, o cavalo da atualidade. Quando eu disse que ele difere das outras raças, é no sentido da comodidade. Ele propicia a quem monta, a quem o cavalga, o cavaleiro, a Amazonas, acompanhar com muita comodidade as passadas dos animais. A qualidade do jumento pega, como animal de serviço e mesmo para a montaria, pôde ser conferida de perto na Fapija. Os criadores vieram de São Paulo e Minas Gerais, com 12 animais. A exposição do cavalo manga larga na 13ª Fapija reuniu os melhores criadores do estado. Muitos dos animais que participaram aqui estarão também participando da Exposição Nacional, que acontece em Piracicaba no final desse mês. A exposição da 13ª Fapija teve a participação de 80 animais. A raça manga larga é descendente do manga larga mineiro, mas desenvolveu-se na região de Orlândia, São Paulo, pela família Junqueira. É considerado o cavalo de sela brasileiro por ter um andamento muito cômodo e uma boa progressão, além de ser um animal dócil. Angelinho, como está a participação do manga larga na 13ª Fapija? Está de bom, a gente está gostando muito dos animais que estão sendo apresentados aqui, principalmente na parte funcional, que é que a gente mais está trabalhando nosso cavalo, o andamento, o galope, e nós estamos muito contentes porque os animais estão saindo muito bem, os animais de morfologia muito boa, e agora nós estamos procurando a funcionalidade do cavalo, com essa morfologia muito boa, e ele está saindo, principalmente na parte de andamento, né? Muito bem. O futuro, então, deve ser aumentar os interessados nessa raça? Sim, agora nós vamos partir para o mercado do cavalo funcional. A gente vai começar a mostrar mais a aptidão do nosso cavalo, principalmente na parte de pismo, do pismo rural, das cavalgadas, tá entendendo? Esse é o mercado que nós vamos procurar atingir agora. Marcelo Leite, Vasco de Toledo, foi o responsável pelo julgamento do manga larga. O melhor criador foi José Roberto Angelim, de Caçapava. Não, nós não estamos no Rio Grande do Sul. É a Fapija recebendo os gaúchos para mais uma amostra de cavalo crioulo, que este ano comparecem com 100 animais para participar de julgamentos e provas. O cavalo crioulo é oriundo da região dos Pampas Gaúchos, onde apareceu há mais de 500 anos. De lá para cá, ele se alastrou pelo Brasil afora e acabou chegando ao Vale do Paraíba. A região já tem 20 criadores, que inclusive são proprietários de animais das mais altas linhagens da raça. Tercílio Dalguinol é o presidente do núcleo no Vale do Paraíba. Tercílio, o que representa hoje a raça crioula na região do Vale do Paraíba? Ela já assumiu a posição dela, ela representa o quinhão dela dentro da raça animal num todo. O quinhão dela ela já assumiu e ninguém vai tomar dela mais não. Já tem um espaço bem definido? Bem definido. E a Fapija já é um ponto obrigatório para os criadores de crioulo aqui da região? A Fapija já se tornou um ponto obrigatório anualmente aqui na Fapija, a raça crioula. O julgamento dos animais foi realizado durante 3 dias. Os 3 juízes escolheram os melhores da raça. O grande campeão foi Bamboleiro do Sobradinho, do criador Tercílio Dalguinol, de Jacareí. A grande campeã foi Musa do Retiro, do criador José Carlos Fleury, de Santo Antônio do Pinhal. E essa é a prova chamada Freio de Ouro, que demonstra a qualidade do crioulo para o trabalho do dia a dia no campo. Sagir, mais uma vez, foi destaque na Fapija. Considerados como animais de dupla aptidão, destinados tanto à produção de leite quanto à de carne, o gado Gir demonstrou mais uma vez na feira a evolução genética da raça na região. Este ano participaram da exposição e julgamento 103 animais, de criadores de várias partes do estado.
Seu Reinaldo, qual o objetivo da Sociedade Paulista de Criadores de Giro em relação ao Vale do Paraíba? Bom, o objetivo principal é continuar a incentivar cada vez mais a criação do giro no Vale, porque se concentrou aqui espontaneamente uma grande quantidade de reses, de matrizes e de criadores. E o objetivo agora seria transformar o Vale do Paraíba quase num núcleo importante, a nível mesmo estadual e quase nacional, de criadores de giro. E cada vez mais incentivar essa raça que pelos seus atributos naturais, tem uma importância muito grande na criação de gado nacional, principalmente criando girolandas e próximas bacias leiteiras do estado de São Paulo. E o senhor tem sentido um grande incentivo da feira com relação ao seu tipo de gado? A feira, desde o início, desde os primeiros criadores que se localizaram aqui no Vale do Paraíba, sempre a FAPIJA e o pessoal aqui de Jaquereí tem dado todo o apoio, né? E a gente está querendo até retribuir esse apoio que a gente tem recebido, tentando promover no ano que vem aqui uma estadual do giro aqui na FAPIJA. O julgamento aconteceu com os animais desfilando em pista, sob os olhares atentos dos criadores e do juiz, Dalor Andrade, da Associação Brasileira de Criadores de Zebu. Senhor Dalor, o senhor que julgou os animais aqui, qual foi a principal qualidade que o senhor viu nesses animais da bacia leiteira do Vale do Paraíba? Bom, dos animais expostos, tive que participar do julgamento, eu achei que estavam bastante representativos da raça, que é o giro explorado hoje, uma raça de dupla aptidão, carne e leite. Então nós encontramos animais perfeitamente enquadrados dentro dessa morfologia e na caracterização da raça que exige o padrão da associação. Como que o senhor colocaria a exposição que o senhor viu aqui em nível nacional? Olha, eu colocaria, como eu já afirmei anteriormente, que eu gostei muito mais da média que eu encontrei aqui do que nas outras exposições. Então eu acho que esses animais aqui, principalmente aqueles que foram premiados como campeões e reservados de campeões, tanto nas categorias como nos grandes campeonatos. Esses animais podem participar de qualquer exposição no Brasil, que eles não vão fazer feio. Eles vão fazer até bonito. O grande campeão do julgamento foi Eufrates, de propriedade de Ubirajara, Rodolfo Amorim, de Botucatu. E a grande campeã, Lenda, da Agropecuária Camponesa, de São José do Barreiro. Reconhecida recentemente como raça, a Girolanda participou pela segunda vez da feira com 60 animais de 12 criadores, vindos dos estados de São Paulo e Minas Gerais. A versatilidade da raça Jersey é uma das suas principais características e aqui na 13ª FAPIJA foi a mais representada. Foram 150 animais vindos de vários criadores de todo o estado. E o resultado final conta pontos para o ranking paulista. A raça Jersey surgiu na ilha de Jersey, na Inglaterra, e é destinada exclusivamente à produção de leite. São animais que consomem pouca alimentação, mas com boa produtividade. Daí a sua versatilidade. Uma vaca Jersey produz, em média, 18 litros de leite por dia. No julgamento da raça Jersey, o juiz leva em consideração principalmente as características produtivas de uma vaca. Como o senhor classificaria a média dos animais dessa exposição? Bom, a média eu classifico como excelente. Os animais aqui encontrados não me surpreenderam, porque eu já esperava, pelo nível do crescimento da raça Jersey nessa região, encontrar o que eu encontrei, que é animais de excelente característica leiteira, animais bem característicos da raça. Acho que só cumprimentar os criadores da região pelos animais apresentados nessa exposição. Como o senhor classificaria São Paulo no ranking nacional? São Paulo hoje é o primeiro do ranking em termos de animais da raça Jersey no Brasil. O Rio Grande do Sul, há anos atrás, era o primeiro em termos de qualidade e quantidade de animais. Hoje, São Paulo, principalmente na qualidade dos animais, se classifica em primeiro do ranking. Justamente porque os criadores de São Paulo resolveram trazer essa genética tão importante para o desenvolvimento da raça aqui nesse nosso país. Se aos olhos do juiz não escapa nenhum detalhe, há quem trabalhe nos bastidores para deixar os animais muito bem preparados para entrar na pista. O americano Mike Diver veio à FAPIJA apenas para preparar 20 animais para serem julgados. Ele é um embelezador bovino, profissão muito comum lá nos Estados Unidos.
Mike, exactly what do the... Eu perguntei a ele o que faz exatamente um embelezador bovino. Nós preparamos o gado para a exposição, assim como as mulheres são preparadas para um concurso de beleza. Perguntei também qual era a diferença entre uma vaca preparada e outra sem preparação. É como se o animal tomasse um bom banho e vestisse um belo vestido. Assim, mais bonito, o animal se apresenta melhor. O torneio leiteiro da raça Jersey deu o primeiro lugar para a vaca Renegade, do criador Manuel Augusto Diniz, de Jacareí, que produziu 45 quilos e 500 gramas por dia. A grande campeã da exposição foi Homerage GG Val, da criadora Sueli Alves Nogueira, de Piracaia, que também levou o prêmio de melhor criador da exposição, entregue em um almoço de confraternização. O torneio leiteiro deste ano foi coordenado pela comissão organizadora da 13ª FAPIJA, que abriu as inscrições para qualquer produtor da região. Durante 3 dias, este galpão foi o centro das atenções dos produtores presentes na feira. 21 animais, entre mestiças e holandesas, de 11 criadores do Vale do Paraíba, disputaram gota a gota o primeiro lugar de cada categoria. Na última ordenha, foi grande a expectativa dos assistentes e dos criadores para conhecerem a campeã em produção de leite da 13ª FAPIJA. O torneio leiteiro este ano se revestiu de um caráter até maior. Ele tem animais de grande participação e o torneio está se estabelecendo com grande equilíbrio e ainda na última pesagem não temos a vencedora. Esse é o sinal de que a participação está efetiva e estamos prometendo, inclusive para o ano que vem, um torneio ainda maior, uma premiação ainda maior, apesar de que este ano já melhoramos bastante. A pesagem rigorosa decidiu a campeã por uma diferença de apenas 1,280 gramas da vice-campeã. Cláudia, do criador Pacheco e Filhos de Jacareí, levou o troféu e o banho de leite, como manda a tradição. No último dia da feira, os cavalos estão na arena, mas estão parados, estão calmos. E todo mundo para por mais um momento para agradecer o sucesso da 13ª FAPIJA. Mais de 2.000 pessoas ocuparam as arquibancadas para acompanhar a missa campal realizada às 9h30 da manhã pelo padre João Osmar, patrono da FAPIJA e mais conhecido como Padre Boiadeiro, que emocionou os fiéis com seu sermão. Bom dia, amigos. A semana que se passou foi marcada pelo grande sucesso nos negócios ocorrido na 13ª FAPIJA em Jacareí. Em nossa área, podemos destacar a grande qualidade ofertada nos leilões de gado leiteiro, o que vem provar que qualidade tem bom preço e mercado garantido a qualquer momento. Vamos agora aos resultados do que ocorreu nos leilões da 13ª FAPIJA. Dia 13, quinta-feira, ocorreu o segundo leilão Ouro Verde da raça Girolando, onde foram ofertados 48 lotes com a média geral de R$ 2.035 por cabeça. O destaque foi para o animal Bragança da Água Limpa, do criador Fábio Alves Pimenta, da cidade de Franca, vendido ao criador Paulo Megali, da cidade de Amparo, por R$ 4.500. Na sexta-feira, dia 14, aconteceu o leilão de equinos de todas as raças, com uma média geral de R$ 632 por cabeça. E o destaque foi para a venda de um jumento pega por R$ 4.250. No sábado, dia 15, o tradicional leilão de gado leiteiro, com oferta de 76 cabeças entre holandesas e girolandas, com a média geral por cabeça de R$ 1.445. As médias por categoria foram as seguintes. As bezerras obtiveram R$ 400 por cabeça. As novilhas, R$ 640. Girolandas, sem registro, R$ 1.185 por cabeça. Vacas girolandas registradas, R$ 1.708 por cabeça.
holandesas PC, 1.387. E as vacas holandesas PO obtiveram a média de R$ 2.030 por cabeça. O Guile 0 quilômetro foi sorteado ao final do leilão de gado leiteiro no sábado. E o ganhador foi Jair Ramos Ferraz, criador de gado girulando da cidade de Jacareí. Durante o dia, eles andam despercebidos entre as pessoas na feira. Usam roupas de cowboy como muitos nos eventos agropecuários. Em geral, têm rostos e gestos tímidos e ninguém dá nada por eles. Mas é à noite, quando as portas dos bretes se abrem, que eles arrancam exclamações da plateia, montando touros e cavalos preparados para pular. São os peões de rodeio, mostrando sua coragem. A coragem, o peão nasce com ela. Mas numa empreitada de risco como essa, toda técnica e concentração ainda é pouco para diminuir o perigo. Antes de encarar o animal, o peão prepara a tralha, cuida das luvas, protege os joelhos, aquece o corpo com exercícios e prepara o coração, em geral, numa oração escondida atrás do chapéu. Cada um do seu jeito. E nessa concentração, às vezes nem percebem as meninas que vão para as cercas atrás dos bretes, curiosas para descobrir que rostos têm esses heróis. Eu comecei já desde pequenininho, já montava em bezerro na fazenda, daí mudei para São José, daí logo eu já tive a oportunidade de começar a montar no rodeio profissional, daí antes eu estava montando mais em cavalo, né? Daí de repente eu vim para cá para Papis, montei na regional, ganhei o campeão da Amador, e eu estou montando na profissional. Já faz muitos anos então que você monta? Um ano. O medo aparece de vez em quando? Não. Tem muita fé em Deus e Nossa Senhora Aparecida. Nunca aparece o medo de encarar o touro? Não, não parece. A gente acostuma, não dá medo, né? Nunca dá um susto nem quando cai? Não, às vezes acontece tomar um susto, um boi passar em cima da gente, mas é do rodeio. Gente com tanta ou mais coragem do que eles é difícil. E o pior é que existe. Os salva-vidas. E quando o momento se aproxima, o apresentador do rodeio, com seu jeito floreado e emocionante, convida organizadores e peões, estrelas da festa, para uma oração em conjunto, endereçada a Nossa Senhora Aparecida. De joelhos, ou beijando a terra da arena, o peão demonstra respeito pelo perigo e completa o seu ritual. Não ter medo de sair desse espaço, montado no lombo de um touro como esse, pode significar deixar a feira pilotando uma moto, um carro e com um bom dinheiro no bolso. Só que isso já é coisa para macho e eu prefiro continuar andando a pé mesmo. Para ficar bonito, é preciso fazer o bicho saltar girando, manter o braço para cima e, se possível, ainda cumprimentar o público. História de todos os rodeios. Só que na 13ª Fapija, ele foi dos mais emocionantes. Os vencedores foram, em primeiro lugar, Reginaldo Carlos Oliveira, de Campos Novos Paulista, que levou um Fiat 0 quilômetro. E, em segundo lugar, Mauro Broski, de Bromélia, que levou uma moto. Continua até amanhã em Santo Antônio do Pinhal a Festa da Orquídea e a Feirarte, com artesanato local da região serrana e do Vale do Paraíba. A Festa da Orquídea reúne os produtores do próprio município, que tem a maior produção da região, além de orquidófilos especialmente convidados, vindos de São Paulo, Taubaté e Pindamonhangaba.
A Festa da Orquídea e a Feirarte serão realizadas no Clube Pinhalense, com promoção do Departamento de Turismo e da Prefeitura Municipal. O Vale Rural fica por aqui. Tenham todos uma boa semana e até o próximo sábado, se Deus quiser. Nessa estrada que leva ao futuro e ao passado que ainda está lá, se chega um vale de riquezas, de crenças, de gente de todo lugar. É festa, alegria do povo, força e raça pra trabalhar, plantando e colhendo a história, criando o futuro do nosso lugar. Chão é forte, terra encantada, que as águas vêm abençoar, a beleza de ser natural, esse é o Vale Rural. Vale Rural, oferecimento Paulista, tradição de qualidade. É o canal.